Como era de se esperar de alguém tão discreto como Tony Stark, o Quinjet dos Vingadores é um pouco mais avançado que os da SHIELD no passado. É um pouco maior para acomodar a equipe toda, mas ainda é tão rápida e manobrável quanto o modelo anterior com... E isso está começando a parecer um comercial. Tudo o que precisam saber é que ela os levará até Sokovia. Cuidado, Ultron. Os Vingadores estão indo ao seu encalço. Ultron sabe que estamos indo. É provável que a gente receba chumbo grosso. Mas nossa prioridade é evacuar o povo de Sokovia. Vamos descobrir o que Ultron está construindo. Achamos Romanoff e tiramos os civis de lá. Natasha! Você está bem? Por acaso você encontrou uma chave por aí? Sim, eu encontrei. Vamos! Ultron. Você me desligou. Você tirou o meu mundo e vou tirar o seu. Temos que ir. Eu te adoro. Mas preciso do outro cara. O outro cara? Achei que ela nunca ia me pedir. Vamos terminar o trabalho. Ninguém me dá chance. Romanoff está na escuta. Se quiser chegar ao ponto mais alto, você terá que limpar o caminho. Encontre os outros quando chegar lá em cima. Agora vá ser um herói. E se cair? Extinção global. Vai, vai, vai! Você tá bem? Isso é tudo nossa culpa. Ei, olha pra mim. Se for culpa sua, é de todos. Quem liga? Mas eu vou voltar pra lá, porque é o meu trabalho. Fique aqui e tudo bem. Mas se sair por aquela porta, você é uma vingadora.
Barton, precisamos de você na perfuratriz. Vá pra lá o mais rápido que puder. Ok, chegando aí. Você é louco. De verdade, não deveriam se envergonhar. Não esperava. Thank you.
coroa. Certo, limpamos a área. Nós não! Limpamos! Certo, estamos indo. Ameaça aérea em direção à ponte. Capitão, ataque chegando. Quem tá chegando já chegou. Tava cochilando? Capitão Rogers, há civis naquela ponte. Vá pra lá agora, antes que tudo desabe. Capitão, essas pessoas não vão a lugar algum. Se Stark achar um jeito de explodir essa pedra... Não sairei daqui enquanto houver civis. Eu não disse que devíamos ir embora.
Onde mais vou achar uma vista como essa? Que bom que gostou da vista, Romanov. Vai ficar melhor ainda. Peguei no depósito com a ajuda de velhos amigos. Empoeirado, mas dá pro gasto. Excelsior!